sem previsão pra sair. E agora, como que faz? Esperar. Ninguém tá aguentando mais, não. Jogo de empurra, empurra, empurra. Alguém tem que resolver alguma coisa. E agora, quanto tempo vai pra sair, Nicolás? 30 dias. Quem já estava agendado no Na Hora da Rodoviária conseguiu fazer o pedido da identidade, mas não conseguiu emitir o RG. Conseguiu emitir? Não. E essa confusão toda é porque a empresa que fazia a emissão das carteiras de identidade não teve o contrato renovado com o GDF. Aí não teve jeito. A população que acaba no prejuízo. Um monte de coisas para fazer, para resolver de documentação, e aí vou ficar prejudicada, vou ficar parada bastante tempo. A PCDF tentou firmar contrato com uma nova empresa para a emissão dos documentos, mas o TCDF não aprovou. Por isso, a Polícia Civil já deixou de emitir quase 6 mil carteiras de identidade. E olha que o problema começou no dia 6 de junho. Um mês. Vai demorar ainda muito. Tá precisando? Como que tá? Muito, né? Até então eu pensava que ia demorar uns 15 dias, mais ou menos, aí foi um mês. Tem paciência, né? Brasília. É rir pra não chorar, né? É, né? Fazer o quê?